Cardeais, destaca-se também o sul, no azul da santa estrela, na estrela do azul, no azul da santa estrela, na estrela do azul, no apogeu desta estrela, tudo fica bem celeste. No apogeu desta estrela, tudo fica bem celeste. Vale lá e vale cá, a segurança é do mestre. Vale lá e vale cá, a segurança é do mestre. Eu firmei meu pensamento para assistir um batizado. Para assistir um batizado. Mais um ponto se soergueu, é um castelo azulado. Mais um ponto se soergueu, é um castelo azulado. Eu agradeço ao nosso mestre por esta força verdadeira. Eu agradeço ao nosso mestre por esta força verdadeira. Estou firmado, firmo na linha primeira. No balanço estou.